Nós continuamos aqui na cobertura da 41ª edição do Festival de Cinema de Gramado e vamos conversar agora sobre uma produção muito bacana, que é um longa de animação, Otton Guerra. Então até que a Eisborne nos separe uma proposta nova aí no festival, né? Não, na verdade, a gente teve aqui com o Rocky Hudson, os Cowboys Gays, em 95, depois Woodstock em 2006, longas, né? Esse é o terceiro longa que a gente passa aqui em Gramado, no festival. E, enfim, esse ano eu achei interessante, tinha muitos filmes na seleção, tinha mais de 500 filmes, entre longas, 140 longas, 400 curtas. Então o festival está retomando aquela pujança lá dos anos 70, 80, né? Muito bom. E esse filme, ele fala um pouco do espetáculo conhecidíssimo aí do público, que é o Tangos e Tragédias, né, Otto? De onde é que surgiu essa ideia de retratar em animação esse espetáculo? Eu vi o Tango de Tragédia a primeira vez em 84, a primeira temporada que teve em Porto Alegre, né? E essa coisa, me identifiquei muito com a peça, né? Eu cresci no Alegrete, mas eu tinha um preconceito em relação a... A gente tem um preconceito em relação a... Se tu é do rock and roll, essas bobagens todas. Foi a primeira vez que eu vi alguma coisa literalmente gaúcha que eu me identifiquei. Então, adaptar um filme gaúcho, que é uma reclamação que eu sempre sofri aqui, mesmo em Gramado, assim, tipo, Rock Hudson, os cowboys gays. Por que não fazer dois gauchinhos gays, né? Por que tu faz cowboys, né? Porque a nossa referência na televisão é de ver... Eu cresci vendo Roy Rogers, Bonanza. Tu não via gauchinhos em séries da televisão. Até hoje tu não vê gaúcho. Então a referência que eu tinha era essa. Quando eu vi o Tango e Tragédias, eu vi, bom, é possível ter uma manifestação, uma história gaúcha que, enfim, que a gente se identifique, goste. Desde aquela época que eu queria fazer a adaptação. Agora, para produzir esse tipo de longa, tu teve que te inteirar, na realidade, constantemente aí com novas tecnologias, né? Para poder ter um embasamento aí para esse tipo de produção, né, Otto? Sim, a gente mudou tudo, né? Eu comecei lá na década de 70, era tudo analógico, né? Tudo... Era um equipamento pesado, tinta, o desenho animado era feito com umas folhas de papel, com tinta nanquim, moviola, e tudo isso acabou, tudo isso agora é feito de forma digital. Então, eu acho que eu tive muita sorte de pegar essa fase agora de... Quer dizer, não, o que muda, na verdade, só é o equipamento, a caneta que agora é eletrônica, né? Mas... A ideia, a animação, tudo que é feito pelos seres humanos continua igual. Né? Mudou só o equipamento. O conteúdo continua igual. Então tá. Otto, muito obrigado. Parabéns aí pela iniciativa e bom festival para você. Legal, obrigado. E nós continuamos aqui diretamente da 41ª edição do Festival de Cinema de Gramado.